Panda. I got broads in Atlanta. Just to be in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies. Dia. Credo, quanto atrás o motorista deveria ir mais rápido. Estamos atrasados. Esse motorista parece perdido. Olha, beleza? Vai se fuder. Bom dia. Olá.
está frio aqui. Quanto atraso, motorista. Deveria ir mais rápido.
Olá, bom dia. Vai se fuder. Alô? Credo, quanto atraso o motorista. Deveria ir mais rápido. Estamos atrasados. Esse motorista parece perdido. Olá. Olá, motorista. Olá. Beleza?
Esse motorista parece perdido. É mais lento que tartaruga. Tudo bem? Já estamos atrasados. Já estamos atrasados. Parece perdido. O motorista parece perdido.
Olá. Oi, como vai? O que estava fazendo o motorista? Precisa ver melhor se lá. Parece perdido. Que absurdo lá, estamos muito, mas muito atrasados mesmo. Yeah.
palma de banana.